Aí, mano. Tá muito quente, maluco. Amostra o Siri. Não, tira, amostra o Siri. Aí, ó, na comenda aí, ó. Alejandro Siri, Alejandro. Isso. Aí, ó. Aqui é vida. Agora vocês aí. Vocês aí, magoa de vagabundo. Magoa de vagabundo. Olha, aqui não tem não, aqui nós tem, olha, tranquilo. Tá gravando mesmo? Tá gravando. Olha, tu manda uma geladinha, gelada não, caixa. Aí. Como? Agora tu rouba, tem uma coisa de vagabundo. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar, mas agora aconteceu, eu roubo o governo. Agora aqui, olha, tranquilo, olha. Manda cervejinha aqui com os amigos aqui. É pior, cara. Aí, ó. Oi, ó. Aí. Grava essa merda aí. Tá gravando. Pode mandar matar eu. Furadão. Tá aí, pessoal. O Adinaldo comendo aí, Siri. É só que ele tá. Ele não amor, pode. Amor. Ele não pode estar sentar sem chapa. Aí, ó. Pronto. Aí, ó. Eu aí, sou aí. Eu, Dina. É o Edinaldo Manoel dos Santos, pode mandar pegar eu só tenho uma vida. É isso aí, pessoal, ele, o Edinaldo não pode mastigar porque tá sem chapa. Bebendo uma Pepsi. Uma Pepsi aí, ó. Um escalzinho, uma Itaipava. Aí, ó. Tá aí, ó. É propaganda do Edinaldo aí, é propaganda do Edinaldo. Tudinho, Edinaldo. É. Bebeu Pepsi, bebeu Itaipava. E aí, pior? E daí, pior? É. Comendo um ariscozinho, um siri. E o pai ajudou. Não, bota aí. Bota no chão aí depois. Pode botar aqui, meu? Pode botar. Essa aí que é vida. Essa aí é vida. Ninguém. Ela não paga ninguém. Não deve a ninguém, não. Devo. Não devo ninguém, é? Cadê a fruta? Que é isso, Dano? Abre a mão, acabou essa força do homem. Nunca se não tá conseguindo abrir, nem abre se nunca tá, não tá com nesse. Rapaz, tem mais força mesmo. Mas Edinaldo, não tem força não, Edinaldo. Aí, pessoal, nosso amigo Raimundo abriu o cílio pro cu da Edinaldo aí, ó. Aí. Tá magro mesmo, né? Tá na tagu, tá gordo, né? Aqui o coral. Tá gordo, hein? Coral, coral. Como assim? Como tá esse dia até peidar? Cuidado. Ele gosta de chupar, né? Parece o Siri. Não, tá bom demais, minha amizade, mano.